Cataratas são um sinal de envelhecimento, mas elas não têm que alterar o seu estilo de vida. A catarata é um escurecimento do cristalino, lente que está dentro do globo ocular. À medida em que o cristalino escurece, a sua visão irá ficar cada vez mais desfocada. O olho humano pode ser comparado a uma câmera fotográfica. Quando se tira uma fotografia, a lente em frente da câmera permite que a luz passe e foque no filme. Quando a luz atinge o filme, a fotografia é tirada. O olho trabalha basicamente da mesma maneira. A lente do seu olho é nítida e permite que a luz passe. A luz é focada pela córnea e pelo cristalino numa camada fina de tecido chamada retina. A sua retina trabalha como filme na câmera. Quando a luz focada atinge a retina, a imagem é tirada e enviada para o cérebro. Tal como uma lente suja desfoca a imagem, qualquer catarata significativa desfocará sua visão. A catarata é um embaçamento da lente dentro do olho, causando uma redução da visão. Felizmente, a cirurgia para restaurar a visão é uma intervenção muito comum e segura. A cirurgia de catarata exigia antigamente uma incisão bastante grande no olho e o uso de pontos para fechar essa incisão. Hoje em dia, avanços tecnológicos permitem que os oftalmologistas trabalhem através de uma incisão muito menor do que antigamente, normalmente sem qualquer necessidade de suturas ou pontos. A cirurgia de cataratas com incisões pequenas tornou-se possível graças ao uso de ondas sonoras conhecidas como ultrassom ou facoemulsificação. As ondas sonoras rompem uma catarata em pequenos fragmentos que podem ser removidos através da incisão pequena. O outro avanço tecnológico que tornou possível a operação de cataratas com incisões pequenas é o implante de lentes intraoculares dobráveis. Esses implantes são feitos de material suave que podem ser dobrados como se fossem uma folhinha e enrolados com um instrumento especial, permitindo que passem por incisões muito pequenas. Quando já estão dentro do olho, essas lentes se desdobram e voltam à sua forma original. A operação de cataratas com incisões pequenas são menos invasivas, permitindo que os pacientes voltem às atividades normais logo após a cirurgia e uma recuperação mais rápida da visão.